Bon, c'est ça? Ok. Baixa. Bom começo. We're
acho que é o segundo. Pode ser? Se eu tiver alguns tonos e não encontrá-los, eu consigo corrigir isso. Sim. Eu vou contar outros. A seguir, mas... O que é que é para ti? Já está com o tempo. Está bem? Está bem? Está bem? Ok. Tá. Pronto, fica o segundo take. Vamos fazer o seguinte agora. Playback. Não, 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 não,